Olá pessoal, tudo bom? Como é que vocês estão? Sejam bem-vindos aqui ao canal. Sempre um prazer enorme. Se você gostar da proposta, já se inscreve, deixa seu like, deixa seu comentário, né? Não, se tiver aberto, porque eu tô deixando fechado porque vocês estão muito nervosinha. Se acalmando aí, eu abro novamente. Vamos lá, né? Vamos à pergunta do vídeo, que é, eu não sei. Tchan, deixa eu ver, anotei aqui, gente. Mas beijada. Bom, me perguntaram o seguinte: isso tudo é desdobramento dos últimos vídeos que eu fiz, né? Se a Demet se divorciasse, o Jean tomaria iniciativa? O que que ele ia fazer, né? Ou ia ficar esperando o momento certo? Como é que as coisas iam desenrolar entre eles com um divórcio de Demet? É, essa é a pergunta que todo mundo tá fazendo, então vamos lá. Vamos lá. Seis de pau já abre com uma grande comemoração, uma grande vitória, uma superação, uma alegria. Três de copas será um momento muito feliz para a Jean, a mãe Demet, tá? A rainha de ouros, Demet Özdemir, putz, vai falar assim: caralho, consegui, olha, as de paus. Uau! O deslocamento, o distanciamento. Peraí. Será que o Jean procuraria ela? Eita, Lelê! Olha, vamos ver. Sim, e para algo sério, hein? Sim, olha, ele não ia sair igual um louco, não. Tem aqui que fala que ele ia buscar o ás de paus, seis de espadas. O seis de espadas, dependendo da pergunta e das composições das cartas, ele pode ser distanciamento, dar um tempo, uma viagem, um deslocamento, porque a pessoa está se deslocando de um lugar para o outro. As de paus, então sim, ele se achegaria lentamente. As de paus. Início, então, de assim, até porque o ás de paus está na cabeça do rei de paus. Lembra que eu falo para vocês que no meu jogo, seu Dom Juan aparece com um rei de paus, né? O Gianzucco sempre aparece como rei de paus. Então, esse é ele, não tenha dúvidas. Aqui diz que sim, que ele procuraria essa torre aqui do lado. Fala o seguinte: olha, eu vou deixar esse quadrado aqui. Demet, Jean, a torre e o ás de paus. Eu já falei para você, lá vai eu entrar com as explicações também, que a torre é uma carta ambígua. As pessoas têm muito medo da carta. Nossa, destruição, vai acabar tudo. Não, peraí. Vamos, né? Coitada da carta, ela é como as outras, tem o seu lado bom, mas também tem o seu lado ruim. Então, qual é o outro lado da torre? É subverter a ordem das coisas. O que que é isso, Liz? Por exemplo, se a coisa tá ruim e aparece uma torre, isso quer dizer que o que está ruim vai se, né? Vai se desaparecer, vai se desconstruir e as coisas vão melhorar. Se as coisas estão boas, a torre realmente vem um raio aí destruindo aquilo que tá legal, tá? Mas aqui, como é que tá a situação do Jean e demais? Tá uma merda, né? Então, ah, vou falar logo o português, claro. Então, isso aqui subverte a ordem. Ainda mais com o ás de paus, com o que pode ser um reinício para ele, sim, finalmente de algo mais sólido. Então, o Jean procuraria Demet? Sim. Seria um momento de grande alegria para os dois, a seis de paus, três de copa, né? Vão fazer um mês de festas. Mas sim, ele procura a Demetzinha aos poucos, tá? Não seria nada automático, não, assim, rápido, não, tá? Vamos lá, vamos ver aqui. Pra gente encerrar o vídeo, né? Janhamã procuraria Demet, como é que seria? É Demet separada, né? Vamos lá. As coisas iam fluir naturalmente, essa carta fala isso também. Uau, olha só, um novo amor. Ou, olha, eles vão ter uma conversa de coração para coração, gente. Que coisa mais linda. Ai, gente, olha isso, tá? Sim, olha só, vamos lá. Ai, olha o que o romancinho fala. Que as coisas iam fluir naturalmente, assim como o tarô falou. Nada seria desesperado, tá? Sim,
ele iria se aproximar surpreendentemente um novo amor, uma nova possibilidade. Não necessariamente a carta novo amor significa novo amor, até porque o contexto me fala dele com ela, tá? Aqui fala que, olha, eles vão ter uma conversa. Primeira coisa que vai rolar é uma conversa de coração para coração. Cada um vai colocar o seu ponto de vista, tá? Cada um vai colocar o seu ponto de vista da história, tá? Mas eles vão se abrir, porque aqui diz, ó, vocês merecem esse amor, né? Eles merecem uma nova chance, porque os sentimentos romântico e feeling são verdadeiros, tá? Então, como é que fica depois do divórcio de Demétrio? Adiantou uma iniciativa? Não. Ele vai ficar olhando, observando, se achegando aos pouquinhos, tá? As coisas ele vai deixar fluir naturalmente, não vai tomar nenhuma atitude desinvestida, enlouquecida, né? O homem vai pegar, não, Demétrio, Demi pediu o divórcio, ele pega um avião, o primeiro avião para a Turquia, vai lá e faz uma serenata na janela dela. Não será desse jeito, mas acontecerá, porque eles vão ter essa conversa e vão colocar tudo em pratos limpos, tá bom? Então, sim, adianta uma alguma atitude, sim, nada assim, né? Muito louco, mas toma sim, tá bom? É isso, espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau, gente.